That we're just holding on to something that won't work out. Maybe we should walk away, just say goodbye and go our separate ways. I can feel it deep inside. We will never work this out. We will never work this out. I can feel it deep inside. We will never work this out. We will never work this out. We're falling down. Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Eu finalizei aqui meu devocional, tomei meu cappuccino e fui lá no apartamento, no outro apartamento que eu alugo, pra limpar, que ia chegar um pessoal hoje. Aí vim pra casa e hoje eu pretendo tirar as cortinas da sala, do quarto das meninas pra lavar, trocar lençol de cama, vou lavar a minha máquina, que, gente, eu fui lavar os ossinhos das meninas e aí o sabão subiu até a parte branca assim e ficou a sujeirinha encrostada. Minha máquina tá só pela misericórdia. Tanto que eu ia lavar as cortinas pra depois lavar a máquina, mas eu falei, é capaz da máquina, ao invés de lavar, ela suja as cortinas. Então, eu vou lavar a máquina primeiro, porque aí depois eu coloco as cortinas já pra lavar e vou trocando os lençóis de cama. E hoje eu vou mostrar pra vocês como que eu faço a misturinha do removedor com o limpador perfumado que eu comentei. Gente, eu testei e eu tô gostando demais. Aí eu vou mostrar como é que eu faço o meu e vou passar e mostrar pra vocês como que fica. O chão, ele fica com um aspecto de que encerou, sabe? Ele fica muito limpinho e lisinho. Esses dias eu levantei da cama e aí eu fiz assim com o pé, passei o pé para um lado para o outro, né? Aí o Thiago, o que que foi? Eu falei, nossa, tô amando essa sensação do piso, porque fica muito bom. Vocês testem aí na casa de vocês e depois me contem o que acharam. Porque aqui, nesse tipo de piso, né, eu amei. Achei que ficou parecendo que encerou só passando pano. E agora, eu vou fazer a minha mistura. Ah, olhei aqui, virei aqui, lembrei. Acabei de pegar um negócio lá embaixo, que eu comprei. Duas coisinhas, na verdade, isso aqui, que eu tava querendo demais.
É um triturador, mas eu comprei daqueles elétricos, sabe? Porque eu tinha aquele manual de puxar cordinha. E sempre, eu acho que alguma coisa lá dentro enferrujava e dava ruim, quebrava. Eu já tive dois e não funcionava. Tipo, eu consegui usar por um mês, dois meses, depois dava ruim. E quando o Thiago colocou o armarinho no banheiro, eu fiquei com pouco espaço. Vou mostrar pra vocês. Ó, ali até as meninas colocaram o degrauzinho delas, que elas usam pra escovar os dentes. Ali ficava a minha lixeira. E aí agora ela não cabe mais, eu tô deixando ela aqui na frente. Só que fica ruim, porque fica na frente do box e esteticamente fica esquisito. Então eu comprei uma lixeira bem fininha e ela é de sensor. Então não precisa colocar pele nem colocar a mão, é só passar a mão assim por cima, ela abre. Aí ela chegou, vou abrir ela logo pra testar, que eu tô ansiosa pra ver se vai funcionar e se vai dar certinho ali. Eu medi, pelas medidas ela daria, mas vamos ver na prática. Ó, lixeira inteligente. Deixa eu pegar ali uma tesoura. O Thiago falou que eu não ia encontrar uma lixeira que coubesse ali. Falei, bom, vou para as minhas pesquisas da Shopee. E aí achei essa bem fininha. Vamos, vai dar certo. Ai, Jesus. Manual, eu vou colocar o próprio saquinho e ela veio aqui dentro para testar. Olha, de pilha. Vai duas pilhas aqui. Vão duas pilhas, né? Eu vou ver se eu acho uma, se eu acho pilha pra colocar aqui pra gente já testar, que eu tô ansiosa. Gente, coloquei a pilha, ó. Ai! Será que pra fechar, pra fechar você empurra. Passo a mão, ela abre. Ah, ela tem tempo pra fechar, ó. Abriu. Um, dois, três, quatro, cinco... 5 segundos ela fecha. Ai, amei. Agora vamos ver se vai caber lá do lado. Eu tô achando que ela é um pouco mais larga, mas vamos testar. Ai, gente, amei. Deu super certo. Ó, ela coube. E ó, passa a mão. Aí joga o lixinho e ela fecha sozinha, ó. Ai, amei. Aí eu coloquei o degrauzinho delas aqui do lado. E amei. Aí essa aqui eu vou, não sei se eu levo para outro apartamento. Vou ver qual o destino que eu dou para ela. Mas eu amei minha lixeira inteligente. Ó. Cadê esse? Fechou. Ah, adorei. Gente, fiquei tão empolgada com a minha lixeira. Eu fui lá no Instagram, falar para as meninas no Instagram. Compartilhar. Só que eu tava até falando para elas. Agora eu vou testar a durabilidade da pilha pra ver se compensa comprar outra pro meu banheiro. Essa pilha que eu coloquei, ela já tava usada, então não vai dar pra testar. Mas a próxima pilha que eu colocar, eu vou ver direitinho o dia que eu colocar pra contabilizar a durabilidade. E eu, a outra coisa que eu comprei, ó, eu falei pra vocês, eu comprei esse triturador. Ele recarrega cabinho USB. Porque os meus de cordinha manual, gente, não tava. Durava muito pouco. Aí eu comprei esse aqui, ó. Bem pequenininho. Hoje, inclusive, eu já vou usar ele. Ah, ele vem carregado. Aqui é a borrachinha que entra o carregador, mas ele já tá carregado. Quando eu for testar ele, ver se ele é bom de corte, aí eu mostro ele pra vocês. Aí vem com o cabinho, ó,
para recarregar. Deixar ele guardadinho. E bora, que temos muito serviço para fazer. Já mostrei para vocês os recebidos de hoje. Recebidos pagos. Eu fiquei muito satisfeita. Amei meu lixeiro inteligente. Espero que a pilha dure bastante para compensar e eu comprar outra para o banheiro. Porque eu achei também ela... A aparência dela eu achei muito boa. Também achei bem bonitinha, sabe? Não só prática, mas bonita. Vamos lá. Vou mostrar para vocês como é que tá a minha máquina. Olhem isso aqui, ó. Que eu lavei os bichinhos, aí a espuma subiu. Aí subiu até essa parte branca. Aí depois desceu, né? E ficou a sujeirinha. Olha só, ela tá toda... Olha o filtro. Olha isso. Agora vou deixar isso aqui de molho. Tirar a sujeirinha, né? Que fica ali no meio. Deixar de molho enquanto eu vou lavar o cesto. Mas primeiro eu vou fazer a misturinha. Bora lá. Para lavar a minha máquina, eu uso vinagre, água e detergente. Aí, eu vou colocar meia xícara de vinagre, a água. Coloquei água até aqui, gente. A água é sem medida. Agora eu vou pegar o detergente. E o detergente também eu faço no olho. Essa costurinha, a máquina fica limpinha e cheirosinha. Bem sujo. Vou deixar ele de molho ali. Eu deixo essa parte aqui, eu deixo de molho com cloro e detergente aqui no baldinho no tanque. At me, I don't know what happened. Guess we weren't meant to be. I know we had problems, I thought we could fix them, but we got tired. There's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me, we're so messed up together. Fireworks, thought nothing could break us, but oh how we got burned. Look at us now, we scream, we fight, and no one knows the reason. We're both getting out of line. Now say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me, we're so messed up together. Parte do cesto, né, que eu passei a esponja, e aqui essa parte do meio. Agora eu vou
colocar o filtro de volta, já tá limpinho. E vou colocar 2 xícaras de vinagre e colocar na função, aqui ó, deixa eu mostrar, fechar aqui pra mostrar de pertinho pra vocês. Tem uma função aqui ó, limpeza de cesto. Aí eu coloco 2 xícaras de vinagre, coloco nessa função, e enquanto ela vai lavando aqui o cesto, que eu já esfreguei com a misturinha, vou lá tirar as cortinas e a roupa de cama. I could be wrapped around your arms instead of being lonely. We could be gazing at the stars, but now it feels just like I wandered off into a room and closed the door behind me. I never gave the key to you, even though I wanted to. I should be trying something new, but now my body's aching. I'm talking. Bom, agora eu vou tirar aquela cortininha rosa, colocar essa aqui, ó, que eu já separei. Também trocar o lençol da cama delas. Esses aqui é os bonitinhos que elas dormem. Esse a Clara coloca a cabeça e esse ela abraça. Já vou colocar aqui em cima. Let me tell you this, let me tell you right now. Your exquisite kiss still burning. Didn't know I missed this passion in life. Now I'm addicted somehow. Let me tell you why. What is up with your smile? It's impossible, not melting, irresistible. When I look through your eyes, not even sky's the limit. I used to be satisfied, stayed over the surface. Now I just can't get enough. Levar a cortina, lembrei, gente, já vou aproveitar e vou começar a aspirar, que aí eu vou do quarto pra cozinha e aí quando eu chegar na sala eu já tiro a cortina da sala. Eu não sei se eu comentei com vocês que meu aspirador aqui, ó, ele começou a trincar. Aí eu entrei lá no site do Reclame Aqui. Eu já falei pra vocês algumas vezes desse site. Porque eu entrei no site da VAP, procurei pós-venda, procurei um local pra entrar em contato com eles, não achei. Aí fui lá no Reclame Aqui, fiz a reclamação, aí eles entraram em contato comigo. Falaram que ia enviar outra peça dessa. Só que eu tava conversando com o Thiago, eu acho que foi um defeito do modelo, sabe, do aspirador. Eu vou tentar entrar em contato com eles pra ver se eu consigo fazer a troca do aspirador por um outro modelo, nem que eu tenha que dar a diferença do valor. Que eu acho que mesmo eles me dando outra peça, aquela peça ali vai começar a trincar de novo conforme eu for utilizando. E deixa eu então já explicar a dica do site do Reclame Aqui. Gente, Reclame Aqui é um site que você entra lá, faz reclamação sobre alguma empresa, serviço ou produto. E a empresa já recebe a notificação dessa reclamação e quase que 100% entram em contato com vocês. O que que eu faço? Quando eu vou fazer alguma compra, principalmente na internet, eu vejo a avaliação da empresa no Reclame Aqui. Teve uma avaliação acima de 8, eu concluo a compra. Teve uma avaliação abaixo de 8, eu não compro. Por quê? Porque eu sei que vai, se eu tiver um problema pós-venda, eu não vou ter nenhum respaldo. Então, eu sempre vejo a avaliação no Reclame Aqui das empresas, sempre, sempre. Qualquer empresa que eu vá comprar algum produto ou adquirir algum serviço, eu vejo se está cadastrada no Reclame Aqui, eu vejo qual a avaliação. A avaliação é boa, eu compro. Ah, comprei e tive um problema. Sei lá, uma vez eu comprei um arroz prato fino e quando eu fui fazer, estava dentro da validade, tudo bonitinho e estava cheio de umas minhoquinhas brancas dentro do pacote. Entrei em contato com eles através do Reclame Aqui,
E eles me enviaram outro pacote de arroz, pediram desculpa, enfim. Mas é uma ferramenta muito boa para o consumidor, porque ele te ajuda a ter essa comunicação rápida, né, com a empresa, porque às vezes você entra em contato com a empresa. Eu sempre faço isso, eu tento entrar em contato com a empresa. Se eu não tiver um respaldo, uma resposta, eu vou no Reclame Aqui. E eu só reclamo, gente, de coisas que realmente, assim, foi um problema, realmente a culpa é da empresa. Por quê? Porque depois isso fica registrado. Então, quando eu coloco o nome da empresa no Google, por exemplo, Marisa, se eu colocar lá Marisa Reclame Aqui, vem todas as avaliações da loja Marisa, vem tudo falando sobre a Marisa. Então, assim, é bom a gente também ter cuidado na hora que for reclamar e reclamar realmente com fundamento, né, com embasamento. É uma ferramenta muito boa, mas tem que ser utilizada da forma correta para não prejudicar nenhuma empresa. Então, eu sempre procuro entrar em contato com a empresa. Se eu não tiver respaldo da empresa, eu entro no Reclame Aqui e faço a minha reclamação, ou coloco lá o meu questionamento, o que está acontecendo em relação ao serviço ou ao produto. E 90% das vezes que eu fiz isso, eu tive um respaldo, eu tive um retorno, consegui resolver meu problema. Porque, até mesmo porque eu adquiri esse hábito de só fazer negociações com empresas que está cadastrada no Reclame Aqui. Não está cadastrada, eu nem faço compra nem nada. Se tiver uma avaliação ruim, muito menos, porque eu já sei que se eu tiver um probleminha e precisar de um auxílio pós-venda, vou ter dor de cabeça. Bom, já deixei aqui a diquinha para vocês, agora bora aspirar a casa. Just one glass in. You're already on my mind. When it gets late, I always realize that I need you. Are you thinking about me too tonight? Already know there's no reason to hold it back. I let it show all my feelings. Are you thinking about me too tonight? Mm-hmm. Your hands around my waist, just let the music play. Like a drug, I am hooked on you. Sweeter than summer wine, baby, just hold me tight. Like a drug. Bom, já aspirei tudo. Agora eu vou tirar essa cortininha aqui, ó. Vou colocar pra lavar. E outra diquinha. Que eu repito, gente, porque sempre tem gente nova. Mas eu só tenho essa cortina aqui da sala. O que que eu faço? Eu lavo e eu coloco ela pra secar direto no varão. Aí, além de secar rapidinho, né, porque aqui na sacada bate bastante vento, a casa fica com um cheiro maravilhoso de amaciante. Aí já é 2 em 1, já tá secando a cortina e perfumando a casa. Gente, e olha como é que eu tô fazendo pra lavar minhas cortinas. Eu pego uma sacolinha, ou pode ser um barbante, e aí eu vou juntando os ilhóis, porque quando eu tava colocando pra lavar solto, eu tava estragando. Aí eu vi essa diquinha de uma moça que eu sigo. E aí eu comecei a fazer, porque pra não ir soltando os ilhóis, sabe? Vai descosturando. Aí agora eu só coloco pra lavar as cortinas, assim, tudo amarradinho. E limpa normal, gente. Pode ficar aquela dúvida, ah, mas será que lava direito? Lava. Ele só evita de descosturar a parte do ilhóis. Ó. Deixa amarradinho. Aí na hora de colocar na máquina, eu coloco assim, né? A lavagem da minha máquina ainda não acabou. Então eu vou deixar as cortinas prontinhas lá do lado e vou aproveitar lavar essa porta aqui da sacada para depois a gente fazer a misturinha que eu prometi para vocês.
Deixa eu levar essas cortinas pra lá. Ó, essa aqui eu também amarrei, deixei ela toda juntinha. Agora eu vou lá com o meu parceirinho, porque a gente pensa como isso aqui, ó, me ajuda. Não só lavar essas portas de vidro aqui da sacada, mas os vidros da sacada eu limpo com eles. Qualquer dia quando eu for limpar, eu gravo aqui pra vocês verem como que eu faço. O meu box, que é até o teto, é bem altão, então isso aqui me ajuda demais, facilita a minha vida. Foi uma compra muito bem feita esse aqui. Problems, I thought we could fix them, but we got tired. There's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me, we're so messed up together. Even if we tried, we'd be stuck here forever. Olha que começou uma chuvinha. Dá uma refrescada. E, ó, ficou limpíssimo. Eu passo o rodinho pra tirar o excesso da água. Depois venho com um paninho. E, gente, esse pano, já mostrei pra vocês quando eu comprei lá na Shopee, né? É muito bom. Eu comprei até mais dele. Gente, se eu não fizer isso, não sou eu. Eu tava aspirando e aí eu passando pelo corredor. As paredes do corredor tá cheio de marca de mão. Deixa eu mostrar pra vocês. Das bonecas. Não sei se vai dar pra ver. Ó, deixa eu ver se eu consigo. Aqui, ó, tá vendo? O dedo assim, ó. O dedo sujo. Ela, a parede tá toda dos dois lados. Aí eu vou aproveitar que sobrou uma aguinha de detergente. E já vou lavar aqui essas paredes pra gente ir lá fazer a nossa misturinha pra passar o pano. Aproveitar que já tô com a mão na massa. I could be wrapped around your arms instead of being lonely. We could be gazing at the stars, but now it feels just like I wandered off into a room and closed the door behind me. I never gave the key to you, even though I wanted to. I should be trying something new, but now my body's aching. I'm tired of dwelling in the dark, it's just that my heart can't. Bom, parede lavada. Mas já aproveitei a água pra dar uma lavadinha na sala. É, quando eles secam, vamos lá fazer a misturinha. O que a gente vai precisar? Eu comprei um removedor, ó. Ele é perfumado. Só que assim, gente, o perfume do removedor é quase que zero. Porque o removedor, por si só, ele tem um cheiro mais forte, né? O que que eu percebi? Que o perfumado, aquele cheiro de removedor forte, fica mais suave do que o tradicional. Aí, você pode usar ou limpador perfumado, ou desinfetante. Eu vou usar esse Koala aqui, ó. De cereja e avelã. Gente, se vocês encontrarem ele, comprem e testem. O cheirinho dele pra mim é um dos melhores. Aí eu vou usar esse Koala e esse removedor perfumado.
Já me deram dicas de outros removedores perfumados que são muito bons também. Só que, gente, dura demais, ó. Eu usei um pouquinho só. As três vezes que eu fiz sem medida. Como eu vou mostrar pra vocês, eu vou tentar fazer uma medida aqui pra ver se todo mundo consegue seguir. Vou fazer como? Como eu vou fazer com vocês, eu vou tentar fazer uma medidinha aqui no olho. Ó, esse é o meu borrifador. Eu vou colocar primeiro o removedor. Ó, tá vendo, gente? É bem pouquinho, ó. Porque ele é muito forte. Se você colocar muito, ele vai encebar a sua casa inteira. Então, de removedor já era. Do limpador perfumado, eu vou colocar uma tampinha. Ó. Ficou essa quantidade. Agora eu vou completar com água e vou ver como que ele ficou pra ver se deu certo. Se ficou do jeito que eu costumo usar aqui, que tá dando certo. Ó, completei com água. O cheirinho tá bom, mas eu vou colocar mais uma tampinha do meu limpador perfumado. Ó. Agora eu vou fechar. E vou passar pano na casa e vou mostrar pra vocês. Vou tentar, né? Porque tem coisas que na câmera a gente não consegue mostrar. Mas eu vou tentar mostrar pra vocês como que o chão fica. Aí com o pano de chão bem limpinho. Coloco aqui. E borrifo aqui, ó. Aí, gente, essas quantidades de quantas borrifadas, vocês vão perceber conforme vocês vão utilizando como fica bom na sua casa. Porque tem a questão do cheiro, né? Tem gente que não gosta do cheiro do removedor. É, tem gente que gosta da casa com mais cheiro do limpador perfumado. Tem gente que não gosta do cheiro tão forte. Que essa misturinha, além de deixar o chão lustradinho, ela deixa o cheiro por mais tempo em casa. Aí eu lavo meu pano num baldinho. Posso trazer um baldinho, posso ir lavando no tanque, vocês que decidem. Eu trago o baldinho pra facilitar. E a cada cômodo eu lavo, borrifo e passo. Let's go outside. The snow is falling down and every child is having so much fun. The snowman is twice. Gente, enquanto o chão seca, eu já vim aqui separar os ingredientes de um bolinho que eu vou fazer. Eu fiz um bolo na terça-feira pra levar pra célula. Era um bolo que eu ia testar, nunca tinha feito. E aí deu certo, só que eu vou tirar o açúcar, porque já vai leite condensado, eu achei que ele ficou um tantinho doce. E aí eu trouxe um pedaço pro Thiago. Aí ele falou, nossa, Bruna, que bolo gostoso, não sei o que, faz outro, porque eu trouxe só um pedacinho. E lá no Instagram vocês também me pediram pra mostrar como que é esse bolo. Então, bora lá. Aqui eu tenho, ó. Deixa eu abaixar. Duas xícaras de flocão. Sabe o flocão que faz cuscuz? Tenho duas xícaras aqui. Tem que ser do flocão, gente, pra dar a textura que a gente quer. Aí, uma caixinha de leite condensado. Vou usar uma colher de fermento. Dois ovos. Meia xícara de óleo. E uma xícara e meia de óleo, ou de uma xícara e meia de leite morno. Já tá ali no fogo, eu vou pegar pra umedecer esse flocão. Ó, já tô com uma xícara e meia de leite aqui. Vou colocar no meu flocão pra hidratar.
Gente, me perdoem, vocês sempre pedem para eu colocar os ingredientes na descrição e eu sempre esqueço. Mas eu vou me policiar para lembrar. Ó. Aí, eu vou deixar esse flocão aqui no leite, hidratando, por 30 minutinhos. Vai ser o tempo que eu vou tomar um banho e aí eu já volto para finalizar. Então, deixa hidratando por 30 minutinhos e depois eu volto aqui pra gente finalizar esse bolo. Gente, voltei, tomei um banho. Aí, eu sempre, quando termino de fazer minhas coisas, eu gosto de tomar um banho. E com esse calor, então, aí é que é a melhor coisa que a gente faz pra dar uma refrescada. Aí, ó, renovei o meu protetor solar, que eu tô usando aquele em bastão com cor. É, eu fui comprar ontem meu protetor solar facial, porque eu já testei alguns e estavam me dando espinha. Aí eu conversei com a moça, ela falou, ó, esse em bastão o pessoal tá usando bastante e ninguém tá reclamando de espinha. É, faz um teste, eu acho que você vai gostar. Tanto que tinha duas marcas lá na loja. Uma marca já tinha esgotado desse protetor em bastão, aí eu comprei a outra. Paguei R$55. Aí, ó, passei, ele não tem uma super cobertura, até mesmo porque não é base, né? É um protetor solar com couro em bastão. Mas eu achei o toque dele bom. Vamos ver agora se vai me aparecer espinhas. Bom, agora vamos lá pra receita. Aí, ó, ficou os 30 minutinhos aqui hidratando. Agora eu vou bater os meus ovos. Essa parte da receita manda bater os ovos com açúcar, mas eu não vou acrescentar o açúcar porque eu acho que ficou muito doce, porque ele já vai leite condensado. Então eu vou bater só os ovos pra não ficar com gosto de ovo o nosso bolo. Batei bastante. Ó, e tá bem esbranquiçadinho, ó. E tipo espuminha. Agora eu vou misturar com o óleo. E vou misturar agora o leite condensado. E agora eu vou misturar os ovos e o óleo que eu bati aqui. Essa massa, ela fica mais mole mesmo, é normal. Tanto que ela tem que assar em fogo, com fogo mais baixinho. E agora, por último, uma colherzinha de fermento. Opa! Aí, gente, eu fiz uma forma tipo de pão, sabe? Aquela que eu faço pão, que é altinha e fina. Só que eu tive que deixar ele assar bastante, então ele ficou muito douradão, quase queimou. O ideal é fazer numa forma mais baixinha, porque ele assa mais rápido e não corre o risco de queimar. Então eu peguei, hoje eu vou fazer nessa aqui, ó. Ela é bem baixinha.
E quem quiser finalizar com goiabada e requeijão. Like the day before, you're like a stone on my pillow. Prontinho, agora eu vou levar no forno pré-aquecido, 180 graus, por 30 ou 35 minutinhos. Só é olhar quando tiver douradinho. Gente, é um bolo rápido, fácil. E não usa liquidificador, que deixa eu contar uma coisa que aconteceu. Quebrei o copo do meu liquidificador. Fui pegar ali a air fryer e aí esbarrei no copo. O copo foi pro chão e foi vidrinho pra todos os lados. Aí eu pensei, bom, eu já queria um liquidificador maior, né? Porque o meu copo era pequeno. Aí eu fui olhar da mesma marca. Fiquei passada. Gente, 600 reais. Esse igual o meu. E aí com um copo maior, mais caro ainda. Aí eu falei, bom, vai ficar pra uma próxima. Eu vou fazer o quê? Eu vou comprar só o copo, né? Que eu pesquisei. No site da marca não vende, eu não achei. Mas eu achei no Mercado Livre, no Magazine Luiza, só o copo do liquidificador. Eu achei por 109. E aí eu vou comprar ele mesmo, pequeno. E mais pra frente eu compro um maior. Tipo, porque eu achei muito caro. Gente, é um liquidificador. O preço, tá o preço de um micro-ondas. Fiquei passada. Quando eu olhei, eu falei, Thiago, você pagou isso nesse liquidificador? Ele falou, não, na época que eu comprei, eu acho que eu paguei 200 reais. Subiu demais. E aí eu não vou comprar um maior, vou ficar com esse pequeno mesmo. E vou comprar só o copo, que é cento e pouquinho. E vou seguir assim, até eu poder comprar um com um copo maior. Porque eu vi copos maiores, mas eu fico com receio de não encaixar nesse meu que eu tenho. Aí pra não correr riscos... Eu até vi as avaliações, vi comentários, mas eu fico com receio de comprar e não dá aí toda aquela burocracia de troca. Mas enfim, ainda tô olhando, o Thiago também tá pesquisando, ainda não bati o martelo. Vou ver o que eu faço, mas eu não posso ficar sem liquidificador, porque, gente, eu uso muito. Eu uso pra fazer suco, eu uso pra fazer minhas receitas, eu uso pra bater minhas misturinhas de tempero, eu uso demais liquidificador. É o item que eu mais uso aqui em casa, então não dá pra ficar sem. Aí eu vou até falar pro Thiago pra gente sentar hoje e decidir se a gente vai comprar o copo mesmo, vai comprar uma outra marca com um copo maior, ver o que a gente vai fazer da vida. E eu vou lavar agora essa loucinha, que até a louça, gente, esse bolo faz pouca. Aí se quiser ir batendo... tudo numa travessinha só, ainda suja menos ainda. I've got something on my mind. I bet you know what I'm thinking about. You know I can't stop loving you. Every time when you're looking at me, it feels like my heart is skipping a beat. Yeah. You know I can't live without you. You make me crazy. Say in a good way, so come on, baby, let's talk. Let's talk about love, like you and me all night, and let's talk about love, and feeling alright, and let's talk about love. Yeah, baby, come and dance with me. Everything I'll ever. Agora casa limpinha, bolo no forno. É, vou mostrar pra vocês, vou tentar, gente. Eu acho que eu não vou conseguir mostrar. Deixa eu virar aqui. Vocês conseguem ver o brilho do... É que como eu tenho o costume de limpar o meu piso, eu consigo perceber que ele fica, ó. E ele fica bem lisinho. Quando a gente passa o pé, sabe? Fica uma textura gostosa. Parece que eu passei cera. Uma vez eu fui passar cera aqui. Gente, eu tive um trabalho. É, ficava tudo manchado. Foi uma luta. E eu consegui esse mesmo resultado, ó.
de chão brilhando com o removedor com o limpador perfumado. E também uma coisa que é boa, gente, o pano que eu usei, que é de microfibra. Acho que o pano também influencia nesse resultado assim, sabe? Bem brilhosinho, sem marca nenhuma. E a casa fica toda assim, parecendo que eu encerei e com um cheiro muito gostoso. Ó, já temos já xixi aqui. Eu lavei a sacada, quando eu lavei a porta, ela já veio e já fez xixi. Mas é ótimo quando ela faz aqui, porque aí eu jogo água, já escorre pro ralo. Rapidinho aqui seca, porque tá quente, né? A chuvinha, ó, deu, mas já parou. Agora eu vou sentar aqui um bocadinho. Tô com a minha máquina já funcionando ali, lavando as cortinas. Casinha limpa, bolo no forno. Eu vou, ó, ler um pouco do meu livro. Gente, ó, tirei o bolinho. Tá bem douradinho. Ó, dá até pra ver o requeijão aqui em alguns lugares. E aí eu coloquei pra assar, pra complementar o lanche, pãozinho de queijo. Aí ali tá um pouco de pãozinho que meu sogro fez e um pouco que eu comprei para as bonecas lancharem daqui a pouquinho quando chega da escola. Tinha até, quando eu tomei banho, coloquei uma roupinha que eu pudesse sair, porque quando eu tô limpando a casa eu fico com uma roupa bem. E que a gente ia na praia com as meninas, mas olha o tempo. Ó, toda hora cai uma chuvinha e o Thiago tá lá na... Ai, que bairro que é aquele? A gente não vou lembrar. É um bairro pra lá. Pra lá, pra... Assim, eu tô no início, é um bairro mais pro meio da Praia Grande. Eu esqueci o nome. E ele falou que lá tá chovendo forte. E aqui, ó, já tá começando a chover de novo. Tem umas gotinhas ali, ó. Ou seja, a ida na praia com as meninas pra elas brincarem um pouquinho na areia, miou. Ficaremos em casa mesmo. Ah, eu tô fazendo lanchinho pra quando elas chegarem. E elas amam, amam quando eu monto a mesinha de café da tarde ou café da manhã. Já até comentei aqui com vocês, com várias coisinhas, sabe? Com pão, bolo, fruta, elas ficam todas empolgadas. Aí tô esperando terminar de assar ali o pão de queijo. Acho que vai dar o tempo certinho delas chegarem. Wrapped around your arms instead of being lonely. We could be gazing at the stars, but now it feels just like I wandered off. Gente, o Thiago tá aqui observando a horta dele e a gente tá na dúvida, aquele pezinho pequeno, se é mamão ou mamona. E a minha horta tá bonita, hein? Eita, meu Deus, as costas. A minha mulher tá cuidando, ó, como é que tá o pé de couve aqui, ó. Cheio, né? Para de... A gente tirou naquele dia. Eu cortei tudo, né, naquele dia? Uhum. Tirei todas as folhas. Agora ele veio com força, né? Vem. Mas bastante. Até o pé de pimenta tá bonito, né? Tava fraquinho. O pé de amora também tá bem grandão, né? Eu cortei também bastante ele, poder. E esse aqui a gente acha que é maracujá. E, gente, acabamos tomando café sozinhos. As bonecas não vieram. Estão lá na casa do vovô. Ele pegou as duas na escola, foram pra lá, aí a gente ligou. Já estavam tomando café quando a gente ligou e ainda falou que vai esperar mais um pouquinho, né? Vai buscar elas. É. Aí comemos sozinhos. Chega, a casa tá um silêncio. Tá bom, Vido, bolo? Delicioso, muito bom. Ele ficou um pouco mais sequinho que o outro, né? Tá um pouco diferente, mas tá gostoso. Mas com goiabada deu um toquezinho, né? Sim. Também gostei bastante. E é simples de fazer. E agora eu estou aqui, sentada. Depois de comer 3 pedaços de bolo, de buchinho cheio, aí comi uns pãezinhos de queijo. Mas as bonecas fazem uma falta. Vai assistir alguma coisa, vida? Agora eu não sei se eu deixo aqui pra quando elas chegarem, ou se eu recolho. Será que teu pai vai demorar a trazer elas? Oi, gente, voltei por aqui pra finalizar o vídeo com vocês. O vídeo já tá bem longo. Eu espero que vocês tenham gostado de nos acompanhar nesse dia. Espero que vocês tenham gostado aí da receita. Repliquem na casa de vocês. Agradeço de coração a presença de todos aqui. Que Deus abençoe a vida de cada um de vocês imensamente. Um grande beijo e até o próximo vídeo.